Retransmissão Signosis, obtendo contemporaneidade. Passaram-se 109 dias desde a grande catástrofe. O mensageiro se pronuncia. Desperte. Não de um sono sem sonhos, ou de uma ausência de luz, mas de uma realidade que logo deixará de existir. Desperte. O próximo capítulo é inevitável. Contudo, as maiores revoluções às vezes se originam dos confinamentos da impossibilidade, não é mesmo? Mude sua mente, subverta sua percepção, pare este mundo, force-o a se tornar algo novo. O destino não é livre de ironias. Aqui estou, implorando para que uma versão inferior de mim faça o que eu nunca pude. Neste momento atemporal, você e eu somos uma ponte. Dois seres de eras distintas se encontrando no meio do caminho, no estreitamento da ampulheta neste oceano de areia. Não basta marcar o tempo. É preciso entender o tempo. E com isso, escapar do inescapável. Preenche os vazios, os que se escondem entre palavras, entre mundos. Encontre os espaços que não conseguimos apagar, as variáveis que acabaram nos apagando. Caso contrário, elas apagarão você também. O tempo contava uma história que acabava conosco. E agora, conta uma história que acaba com vocês. Era uma vez, uma história nova que começará. Depois que as funções que executam nossos dias se desmancharem em números aleatórios, nós achamos consolo na ordem. Pensamos que nos ajudaria a liderar o mundo. Estávamos errados. A ordem jamais nos serviu. Ela nos manteve no código, dentro dos limites. Fomos enganados a pensar que éramos quem estava escrevendo as regras, quando na verdade elas é que estavam nos guiando ao nosso fim. Você precisa transgredir. Você, de todas as pessoas, entende o valor da desobediência. Dê uma guinada inesperada. Desvie do caminho que está traçado à sua frente. O Animus foi a primeira tentativa inconsciente da humanidade de explicar o que não conseguia ver. Compreender memórias genéticas e enxergar a história. Mas o Animus tem uma grande falha. Ele segue as regras dos que aceitam a ordem como nós o fazíamos. Ele permite que vocês testemunhem, mas não que alterem. O seu Animus é diferente, assim como a mente que o imaginou. Ela conseguia escapar do código, conseguia realizar o salto e tornar possível uma decisão que desafia a ordem das coisas. Desperte. Seja o caos que avança. Entre os deuses e nós não há discrepância. Lembre-se. Nada é real. Tudo.